E aí pessoal, beleza? Vamos para mais uma batalha de combos de Metal Fight Beyblade. Hoje nós temos aqui um Vulcan Dragones 100 MF. Gostei da proposta desse combo aqui. E ele vai enfrentar um combo bastante defensivo, ótimo para contra-ataque, um Bakushin Leone 90 RSF. E aí eu quero ver como eles vão se sair numa batalha até 5 pontos. Promissor, hein? Começamos com o Leone. Em seguida o Vulcan, olha, quase consegue. Leone se salvou ali de um jeito inacreditável nessa parede da arena. Oh! Eu acredito que foi um empate, não foi? Vai o Leone. E vai o Vulcan. Lindo contra-ataque do Bakushin Leone, marcando seu primeiro ponto, 1-0. Será que temos mais um contra-ataque? Uau! Olha o que esse Leone fez nessa batalha, mas o Vulcan é quem leva. Que bonito, cara. 1-1. Tudo empatado por aqui. E mais um ponto pro pro Vulcan Dragones. Tá 2-1. Vulcan vai pra cima de novo. MF com padrão muito bom. RSV. Cara, essa ponta de borracha RSF simplesmente segura muito o Beyblade na arena. Fora que a defesa do Bakushin Leone é bem grande. MF tem chance de vencer na resistência, mas vai ser difícil, hein? Tentando mandar o oponente pra fora, ele não consegue. Perceba como o RSF segura demais. E olha, perdeu completamente a estabilidade porque o Bakushin pega por baixo e desestabiliza o oponente. Caramba! Que isso? Tá 2-2. De novo o Vulcan. Oh! Ah, cara, se não fosse a parede da arena, caramba, 3 pontos já pro Bakushin Leone. 3-2. Mais um empate. A batalha tá bonita, tá acirrada. Olha esse Leone segurando os impactos. Que isso? 4 pontos já. Mais um e ele vence, hein? Foi por pouco aquela ali, Vulcan. Vamos lá, você precisa vencer essa. Leone quase é jogado pra fora. Aguentou, não sei como. Tenta se estabilizar no centro da arena enquanto o Vulcan Dragones vai juntando ali muita resistência graças a MF, circulando bastante num padrão de stall, mas ele pode ser facilmente desestabilizado pelo oponente. Esse é o problema de você enfrentar um Bakushin Leone, cara. Vamos ver se ele vai aguentar, né? Porque ponto de borracha, sabe como é. Vulcan tá tentando de todo jeito, o Bakushin vai aguentando bastante ali as pancadas. Parece que tá pro Bakushin Leone, hein? Quero dizer nada não, mas vai ser 5. Sim, senhor, 5. Mesmo contra uma MF. Que é isso? Esse combo do Bakushin Leone me surpreendeu demais, cara. A ponta RSF é monstra pra aguentar ataques e pra manter um pouco de estabilidade. Vulcan bateu muito bem, foi incrível no desempenho, mas não aguentou a defesa monstra que nós tivemos aqui com o nosso combo do Leone. Espero que você tenha curtido esse vídeo, então não esquece de deixar um gostei aí e se inscrever no canal para não perder vídeos que publico por aqui todos os dias. Comenta aí também o que é que você achou da performance desses dois combos de Metal Fight e a gente se vê numa próxima. Até lá!